filete em água. Pessoal, aqui mais um joguinho. Hoje o último em casa. Palmeiras e Botafogo, despedida do Zé Roberto. Então vamos torcer bastante pra gente acabar saindo com uma vitória. A despedida do Zé ser boa também. E eu vou apostar 3-0 hoje, é um bom placar. Qual o seu placar, Tami? 2-0. 2-0 também é um ótimo placar pro Zé encerrar a carreira bem. Falou, um grande abraço.
Zé foi muito mal. Despedida do Zé Roberto. O Borja cansou de perder gol na cara do gol. Basicamente foi isso. E foi uma boa despedida para um cara que mudou um pouco o patamar do Palmeiras desses últimos anos. Fechou? Vamos nessa. Um abraço. É ele mesmo. Abraço ele.